Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura. Não tenho a mínima ideia de que assunto vai ser, mas desconfio que pode ser continuação daquela outra leitura que eu usei, Game of Thrones e Baralho Cigana do Pandeiro, que eu lembro de Maria Mulan, tá? Então vamos lá. Tá tudo combinando aqui com esmalte, né? Sem querer. Que musga é essa? Por sem querer que abrigei sua boca? Minha, tá louca? Netinho. Vamos ver. Everybody get down. Vamos lá, gente. Vamos ver o que tem aqui. Nosso Game of Thrones, querido. Sete cartas. 29, de Joana. Tem alguém que precisa dançar, tem alguém que precisa ir numa festa cigana, tá? Cigana, raça negra, torre, Thunder, filho do Thunder. Tem gente que precisa arranjar um cachorrinho. Ah, meu pai do céu, minhas armas de Jesus Cristo. Nossa, gente do céu, que dor! Não é à toa que tava doendo, tá doendo minhas costas, pulmão. Ai, sabe quando a gente pega virose e fica desidratado assim? Uma dor meio assim. Pra quem é novo no canal, gente, isso aqui é energia da leitura, tá? Tem alguém que tá resfriado aí, alguma coisa no pulmão, não sei. Ah, love full cardigans. Como é que é essa frase? A carta. Só quem é puro de coração que pode entrar no reino dos céus? Uma coisa assim, né? Desire, eu já falei, né? Seis cartas. Um, dois, três, 14, vértigo. Desire. Essa nem é uma música que eu gosto, mas não, do YouTube. Mas ela é legal pra dançar. Ó, vocês estão assistindo a situação aqui, né? Ai, meu Deus do céu. Essas duas cartas saíram na outra leitura. Várias informações, cada um vai pegar a sua parte, tá? Tem um juizinho para entender as mensagens aqui. Pelo amor de Deus. Agora me veio quiçás, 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 quiçás. Tá. Então vamos lá. A terra, a torre, nove de copas, nove de espadas, 10 de espadas, 5 de ouros, a estrela. Yellow Coldplay, cheiro de erva cidreira, o mago. O fundo foi o louco, só louco para te amar como eu te amei. A raposa, a mulher, o caixão, a lua, tendo a lua para lamas, a criança, a cegonha, o navio e o homem. Que é o seguinte, tá? E aí eu vou aproveitar, eu acho que eu vou fazer algum áudio falar sobre isso, mas pelo jeito é para falar aqui na leitura. Pessoal, as leituras que derretem, vamos assim, que dissolvem as cartas, tá? Que tem uma dissolução kármica de algumas coisas. Essas leituras, elas têm uma cura muito específica, tá? E assim, eu tô muito feliz que antes o pessoal via a leitura assim, entrava em desespero. As pessoas já estão entendendo que isso é um processo de cura. As leituras que acontecem, isso são leituras muito, muito especiais, tá?
E são leituras que têm sempre envolvido eremita e dependurado, tá? Eu sinto que vem muito forte essa mensagem que as situações paradas, dependuradas, enroscadas, aprisionadas, elas estão sendo dissolvidas com a ajuda dos arcanjos, dos mestres, orixás, guias, tá? Eu relaciono muito com cor. A última leitura, a gente estava usando o Star Tarot, que ele é todo azul marinho. E não ficou azul marinho a tela, ela ficou rosa, azul, lilás. Eu citei Arcanjo Zadkiel, azul ou lilás, e ficou tudo azul e lilás, tá? Então, estão tendo muitas dissoluções kármicas. Na leitura, que foi em maio, junho, eu falava do portal 666. E numa delas eu dizia sobre 9 de setembro. E na leitura de setembro eu citei junho, o portal 666. E tem muitas semelhanças de eu pegar baralho que não estava na mesa e eu falar: vocês esperam que vai fazer barulho? E coisas muito. Se vocês sentirem, basta vocês olhem lá na comunidade, eu cito as leituras que aconteceu isso. Mas as duas últimas da mensagem do Eu Superior. E a outra foi alguma de comunicação também, se eu não me engano, tá? E aqui, tá, gente? Tá sendo dito que nesse 9 de setembro, nesse portal 99, tá? Foi finalizado algo, foi encerrado algo, tá? E aqui é a carta 16. Em 2016, a gente teve um portal 999, tá? Eu sinto que de alguma maneira pode estar sendo ativado alguma coisa ali. Eu, Cássia, no dia 9 do 9 de 2016, tive uma situação assim muito forte na minha vida, que eu inclusive considero que era importante para eu reencontrar com a minha chama. E eu sinto que aqui isso está sendo ativado, tá? E aí, essa torre, essa finalização, ela vem para acabar, é o fim da dor, tá? E é o fim, gente, de muita dor, tá? É o fim de muita dor. Essa cena é terrível no Game of Thrones. Aqui, né, tá escrito traidor. Eu não vou falar quem foi, porque eu não sei quem assistiu ou não a série. Quem assistiu sabe quem foi vítima disso. Foi uma cena terrível. Eu só não tive um treco, porque sem querer eu descobri antes de ver essa cena que esse personagem ia ressuscitar, vamos dizer assim. Dizer assim, não, ele ressuscita mesmo. Então aqui, e essa pessoa, ela não era uma traidora. Então, aqui, tudo aquilo que você. Ai, que vontade de chorar, gente. Aqui, tudo aquilo que você se culpava, tudo aquilo que você. Que botava uma culpa em você, cada facada que você tomou, porque aqui o personagem, ele tomou muitas facadas. Muitas. Cada facada que você terminou, que você tomou, isso terminou. Todas essas situações que deixavam você com sensação de não merecimento, que deixavam você implorando, mendigando, pedindo amor, que deixavam você cego ou cega para as situações, isso terminou, tá? Isso terminou. As noites em claro, me deixaram aqui. Todas as situações de ansiedade, de nervoso, de temor. Elas acabam. Todas as crueldades, os aprisionamentos, as desonestidades, tá? Tudo isso é finalizado, tá? Para que os seus desejos possam se realizar, para que as curas possam acontecer, porque você tem mérito, você tem sabedoria. A espiritualidade reconhece isso, reconhece o quanto foi difícil
muitos processos que você passou, inclusive de ser enganado por muitas pessoas, tá? Me vem aqui, mas agora você não vai ficar a ver navios, você não vai ficar, sabe? Você não vai ficar ao léu, não vai ficar perdido, tá? Aqui tem alguma coisa com um lobo. Tô lembrando de você, Cláudia. Tem o livro, né? Eu ia dizer filme. Mulheres que correm com os lobos. Tem o filme do Richard Gere, do Kevin Costner, né? Dança com Lobos. É, pode ter alguma coisa para alguém, tá? Inocência, Débora Blando. Aqui, após isso acontecer agora, tá, gente? Star Simple Red, você começa uma nova jornada. E aqui, o Tyrion, alguém precisava entrar lá onde estavam os dragões para ir alimentar ele, só que tinha o risco dele virar comida, né? E ainda assim ele foi. E ele saiu vivo da história. Porque aqui ele era de uma linhagem que era afim dos dragões, tá? Aqui, você é inocente, é puro de coração. E você se arriscou a enfrentar situações, enfrentar dragões, lutar contra as nuvens, legião urbana. E você tá protegido pela sua linhagem estelar. A sua linhagem, Magnificent YouTube, a sua linhagem estelar, ela vem te resgatar agora, é o que eu tô ouvindo, tá, gente? Então, a época de você ser vigiado, tá? Ou vigiada por uma mulher, para alguns mãe, para alguns madrasta, isso acabou, tá? Isso acabou. Porque foi finalizado todo esse ciclo kármico. Você vai do 16 pro 17, tá? 1, 2, 3, 14, vértigo. Então isso encerra, tá? Independente da sua mãe ou da mãe dessa pessoa, apesar que aqui eu sinto que a gente tá falando de divino masculino, dessa mãe estar neste plano ou não, tá? Isso é finalizado. E aí agora vem uma nova fase. Aqui tem muita energia de novidade, tá, gente? O louco, a criança e a cegonha. Para alguns, a novidade é resgatar algo que ficou perdido no espaço, perdido no tempo, tá? Aqui, Starô, esse Lenormand, ele parece bem retrô, assim. Aqui, pessoal, tem situações de outras vidas que você tá indo resgatar, que essa pessoa tá indo resgatar, viu? Que essa pessoa sobe no navio e vem resgatar, tá? Um ciclo novo aqui, a próxima lua nova, aqui tem a ver com o próximo eclipse, tá? Tem situações aqui findadas em 14 de agosto, em 29 de agosto, tá? Situações que vinham vindo desde 2013 ou 2017, ou desde março, tá? Que estavam se arrastando, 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 tá? E que agora tem uma solução, tá? Para alguns, esses términos, essas fi finalizações têm a ver com a vinda de crianças, tá? De novo, que é a menina e a cegonha, tá? Para alguns é filhos, para alguns é netos. São netos, são filhos, são netos, tá? Para alguns, na família, de maneira geral, tá? Porque essas finalizações,
elas mudam o grau de elevação e de energia que permite. Eu escutei a vinda dessas novas sementes estelares, tá? Tem alguém que vai ter algum sinal com cegonha, alguém vai ter algum sinal em praia, tá? Algum sinal com lua. Pai do céu. Então vocês fiquem. Anunciação, vocês fiquem atentos, mas todo esse processo de dor, de 9 de espadas e 5 de ouros, isso termina, tá? A espiritualidade, ela tá do seu lado. E aqui, tá, gente? Aqui não é a mesma torre, mas também, aqui ela também estava numa torre. Aqui. Você pode ter, ou a outra pessoa pode ter ficado muito olhando para o céu, porque não é o Leone, perguntando quando que seus desejos iam se realizar. E você lá, ó, preso, aprisionado, comendo o pão que o trator amassou, sabe? Mas a espiritualidade, ela tava agindo. Por mais que você não soubesse, a espiritualidade estava agindo. Cartixo. As suas feridas, elas vão ser limpas, curadas e sanadas em nome de Jesus. Amém. Sananda. Aqui, ó. Aqui, ó. 6h36, 9h09. Esse processo tá fechado. Tá finalizado. Isso aqui é só para você ter essa confirmação. Certo, pessoal? Leitura forte. Deixa um beijo a todos, pra minha chama também. Tchauzinho.